Você sabia que os efeitos visuais podem criar um grande impacto visual, mesmo em projetos menores e fora dos grandes estúdios de Hollywood? Muita gente acaba associando efeitos visuais a grandes produções do cinema internacional, mas a verdade é que o VFX ele tem um papel essencial em produção de todos os tipos e tamanhos. Com o avanço da tecnologia e dos softwares, as técnicas de VFX elas estão cada vez mais acessíveis para artistas e cineastas independentes, trazendo um nível de profissionalismo e qualidade técnica, criatividade, para todo tipo de projeto audiovisual que hoje no mercado resolve empregar essas técnicas de efeitos visuais. Então, falando um pouco sobre os custos, no passado, os efeitos visuais eram praticamente impossíveis de serem pensados para produções que tinham baixo orçamento ou até mesmo para uso de projetos independentes, por artistas freelancers ou artistas que tinham projetos pessoais ali que precisariam dos efeitos visuais. E aí, hoje, com os softwares super acessíveis e com a quantidade de ensino online de efeito visual, qualquer tipo de pessoa consegue aprender e aplicar essas técnicas de efeitos visuais nos seus projetos autorais, filmes independentes, vídeos de internet, vídeos de publicidade, o que quer que seja, isso sem comprometer um valor alto para isso. É totalmente possível e viável hoje em dia para qualquer tipo de pessoa. Além disso, o efeito visual em pequenas produções, em filmes mais independentes, ele não fica restrito a botar uma poeira aqui, uma explosão ali. Ele vai muito além disso. Muitas vezes dá para apagar pessoas, elementos, ele ajuda numa cena de chroma key, aquela cena de fundo verde que a gente chama, né? A criar um cenário ali de fundo que a pessoa não teria dinheiro para ir numa locação que poderia ser em outro país ou o que quer que seja. Ajuda a rejuvenescer pessoas, fazer o artista parecer mais jovem, trazer elementos 3D, objetos criados em computação gráfica para a cena. Tudo isso é possível em projetos de baixo orçamento, o que, como eu falei, seria praticamente inviável há um tempo atrás sem um suporte de um estúdio grande de efeito visual. E com isso a gente pode concluir que nos dias de hoje os efeitos visuais eles oferecem infinitas possibilidades para poder enriquecer visualmente qualquer tipo de projeto, independente do tamanho do orçamento ou da quantidade de pessoas envolvidas nesse projeto. E com isso acabaram também surgindo muitas novas histórias e projetos independentes. Cineastas conseguem realizar cada vez mais suas ideias usando os efeitos visuais, deixando as histórias muito mais ricas e impactantes, né? O que antigamente ficava restrito somente a Hollywood. Hoje em dia aumentou essa quantidade e até a qualidade de conteúdos e histórias contadas de uma maneira única, usando não só um bom roteiro, mas um efeito visual para poder aumentar ainda mais o impacto daquela história. E eu espero de verdade que esse vídeo tenha inspirado você a considerar usar efeito visual nos seus próprios projetos. Independente do tamanho que você estiver fazendo, se for um curta-metragem, um filme de média, longa-metragem, ou até mesmo um vídeo para a internet, tenha ciência que é possível você sim aprender e aplicar essas técnicas de efeitos visuais nos seus conteúdos. Usando a sua criatividade e as ferramentas certas de efeito visual, você realmente vai conseguir criar um conteúdo único.